Fábrica abandonada, arquitetura impossível. Um fauno toca ao centro. Um pássaro raro responde de longe. Um gato mascarado caminha debochado pelas passarelas metálicas. O fauno tenta espantá-lo. Corte. Um cachorro sentado num banquinho tenta agradar uma plateia invisível com seu violão. Inventa uma canção. A passarela despenca. Fauno, cachorro e gato fogem se atropelando. Passam por uma porta vermelha e chegam a um restaurante vazio. Corte. Somente saxofone tenor toca notas rasgadas. O cachorro já está no palco mal iluminado com seu instrumento metálico. Convulsão de instrumentos. Gato e fauno se envolvem numa nuvem de pancadaria que flutua, atirando mesas para os lados. O cachorro toca o saxofone e os dois param de brigar por um segundo. Continua. Saxofone mais abrasivo, sempre sozinho, alternando com os outros instrumentos. Continua a briga. O restaurante vira poeira. Corte. Mais silêncio do que som. Um sino. Funeral do cachorro. Fauno e gato enlutados se reúnem em volta do caixão.
animais de fazenda se reúnem lentamente como num presépio. Viola toca um requiem, crescendo. Um antigo ritual de ressurreição. Corte. O cachorro volta à vida, dançando sobre o caixão. Todos os presentes dançam ao seu redor. Uma assombração aparece em uma estrada de terra em noite de lua crescente. Uma assombração aparece à beira de um rio em noite de lua minguante. Os sussurros são os mesmos? O instrumento é uma extensão. Gestos, adestramento, dominação, ressonância. Terreno íngreme. Tocar um fio de cabelo. Tudo começa com um cavalo, animal que nos guia com suas orelhas. Cavalo que tropeça em tudo e em vão reluta, nervosamente nu em seu vestido de seda. Animal vibrátil e sem dedos. Nenhum animal se parece tanto com uma primeira bailarina, uma estrela de corpo de balé. Mas aqui este específico animal nos conduz apenas a desequilíbrios. Se hora ou outra nos conduz a imagens sonoras, bucólicas, infantis, seu bucolismo é o bucolismo de quem se perde no campo e a sua infância é uma infância drogada. Um pequeno menino que por acidente come no pasto um cogumelo alucinógeno. Preste atenção nas cores presentes na sala onde você está. Deixe seu instrumento no chão. Caminhe pela sala até o outro extremo. Enquanto caminha, preste atenção nas sombras das outras pessoas presentes na sala. Se estiver sozinho, dedique atenção redobrada à própria sombra. Volte ao instrumento. Toque acompanhando as sombras. Eek!
Um fluxo constante, imperturbado. Não se preocupa com quem está no caminho. Uma sequência de golpes direcionados a ninguém. Continua sua trajetória errante enquanto canta, sem esquecer os passos tortos ou os barulhos da cidade. Onde encontrar a forma que dá a si mesma seu próprio conteúdo? Conversa de surdos quando dois já iniciam com seus assuntos. E veremos muito essa tendência. Às vezes dá tempo para um ajuste parcial, mas a sorte grande é a conjunção combinante e, ao mesmo tempo, surpreendente. Outra flauta, entretanto, amplia, imitando a máquina fotográfica. A flauta primeira sobra, mas tinge o ar, e sai do inicial como um perfume, como se o regente pedisse violão, MPB. Ele não pede. E o segundo violonista tome para si a missão. Me dê um solo. Essa música é improvisada, ele canta, como se tivesse de ser assim, uma canção. Acho que esqueci uma panela no fogo. Deixa eu correr ali e tirar. Porra, queimou. 2. Sua mente está microfonada. Músicos entram na sala. Músicos se posicionam. Músicos testam seus instrumentos. 1. A água esponja, a água sacode, água, fósforo, trempe, fogo, panela, bate no fogão. 2. Músicos entram na sala. Se posicionam. Testam instrumentos. Alguns tocam. 1. Não esquecer a panela no fogão, não esquecer a panela no fogão, não esquecer a panela no fogão, não esquecer a panela no fogão. 2. Músicos tocam. Um dos músicos aquece a água numa chaleira. O ambiente microfonado atrapalha o som. Músicos andam no espaço. 1. A panela de pressão apita. Corro até a cozinha, mexo na panela, batuco na mesa, lavo um prato. 2. Músicos andam no espaço. Um deles toca o violão, outro serve chá, outro bebe o chá. 1. Uma boa cozinha é silenciosa. Minha cozinha não é boa. 2. Alguém molha o dedo e passa na taça. Alguém passa o dedo em outra taça. Um balde, um outro balde com um pouco mais de água. Músicos se movimentam no espaço. Mente destinada a um violão. Tento fugir e o violão é a única saída. O coração, na ponta dos dedos, esperneia entre as cordas. Cansando, desacelero como quem chega ao mar depois de uma longa viagem. Uma multidão me acompanha. Foram arrastados como eu ou me seguiram até aqui? Tente fazer outro músico rir. Vinho pesado, com tantas janelas, algo de cachimbo no ar, como aquele blues de metafetamina vindo lá de Washington. Não, não é aquele Washington das burocracias, daquele povo chato que acha que pode mandar na vida dos outros. Não,
é do outro Washington mais legal, do Hendrix, do Cornell, do Lanegan. Os grafites não definem nada. Quem entende os compositores? Os que se enquadram, os que correm soltos pelos campos da Irlanda, até caírem mortos e serem absorvidos pela terra, a mater, a cratera, de onde tudo brota. A vida é improvisada. Ei, tem alguém batendo na porta. Maior acorde possível. Respire. Unhas. Variação. Sum, ré, fl, glas. Gesto. Atenção de outro músico. Vidro. Modular retroalimentação. Cigarra. Sapo. Tomate. Espectro sonoro saturado. Título, dica, subtítulo, instrução para ASMR, início, 2 pontos. Abra a geladeira, abra a gaveta, pegue a maçã, vá até a pia, lave a maçã, enxugue a maçã e as mãos, vá até o quarto, com a maçã, feche a porta e apague a luz, deixe tudo escuro e silencioso, sente na sua cama, coma a maçã. Explore seu entorno por algum tempo. Faça o silêncio mais longo do que um tempo que você tocou. Faça o som de uma altura definida. Sustente por um longo tempo, maior do que o último silêncio. Volte ao início, a menos que não reste ninguém atento, nem você mesma. Ué. Thank you.
situação é meio bizarra. Não sei se você vai acreditar, mas eu juro que aconteceu. Não, seu Zezinho, é sério. Não é história de pescador, não. Estava brincando. Coisa de menino de interior, sabe? Quando abaixei e vi uma casinha de barro, bem pequenininha. Fiquei curioso, olhei da janela e avistei um casal de besouros. Sim, seu Zezinho, tinha janela e tudo. A casinha era uma graça, toda mobiliada, com móveis minúsculos e uma decoração exemplar. Reparei no casal de insetos e eles estavam brigando. Uma discussão bem séria, coisa de homem e mulher, sabe? Tudo era como um zunido bem baixinho. Pelo que entendi, a briga era algo sobre a educação das crianças. Os dois estavam bem exaltados, mas, mesmo assim, foi a discussão mais linda que eu já presenciei. Aí foi zunido pra cá, zunido pra lá. Depois de um tempo, os dois se abraçaram. Seu besouro chorou, pediu desculpas, foi para a cozinha e preparou uma farta refeição. Pôs à mesa e, para chamar Dona Besoura, deu leves batidas em uma panela. Dona Besoura foi para a cozinha, sentou e aproveitou a refeição. Colocou a mão no rosto, também pediu desculpas e, em seguida, o divórcio. Hoje, uma aluna me disse: quase tudo que olhamos é familiar. É difícil sentir estranheza no que se olha. Ao que respondi: já ouvir é diferente. Há muitas coisas em ouvir que soam estranhas. Eu penso: há, com certeza, uma primazia do olhar sobre a escuta. Já escrevi sobre isso antes, inclusive. Ao ver ou que eu li, me lembro. Há alguns anos, eu gostava de O Kyung Lee. O Kyung Lee é interessante porque é possível ouvir seus gestos enquanto ela toca. É isso, afinal, a música que se toca em um instrumento, acho. Ouvir gestos. Hoje, aqui, vi também esses gestos, além de ouvir. O Kyung Lee em Gil parece querer fazer do cello uma guitarra. Eu gosto disso. Ouço drone, tensões, ascensões. Mas ouço também sua luta com o arco. Ao ouvir, vejo seus gestos. Prefiro essa O Kyung Lee, aquela mais feérica de alguns outros discos. Thank you.
Thank you.